Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Estamos iniciando mais uma vez o nosso estudo introdutório no livro aí de Apocalipse. É, eu quero já, já chamar o pastor Davidson, né? para que possamos iniciar aí o nosso estudo. Bom dia, pastor Davidson. tudo jóia contigo. Bom dia, pastor Aderson, bom dia Cris, a todos também, aos irmãos da igreja congregacional de Aracruz, nós estamos aqui enfrentando, né? Aqui em casa, nós três, eu, minha esposa e minha sogra, estamos enfrentando o uma situação de covid, né? Fomos é, testados positivos essa semana, mas para mim principalmente o, o tá bem brando, né? Os sintomas estão brandos. Para minha esposa também está brando, para minha sogra que está um pouquinho mais pesado. Então, caso alguém ouça, né? Tosses, espirros, é por causa dessa situação aqui em casa, tá bom? Jorge, então vamos. Quero convidar os irmãos também a orar em favor do Pastor Davidson, né, para que é, esteja tudo dentro do controlado, controlável. Não só ele, mas ele, mas também a sua família, né, o Pastor Dáure e a sua família também, que atuam lá junto com os irmãos. Tá bom? Bom dia, Neise. Tudo bem? Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, a Cris, a todos. Estaremos, então, né, nesse momento, orando e, e logo em seguida, passando a palavra para pastor Davidson. Deus, obrigado por essa manhã, obrigado por esse dia, obrigado, Senhor, pela oportunidade que mais uma vez o Senhor nos concede de estarmos aqui, logo de manhã cedo, com o intuito de compartilhar as verdades da tua palavra com os nossos amigos e irmãos. Cuida, Senhor, do pastor Deus, e da sua família. Cuida, Senhor, da saúde. Restaura que os medicamentos prescritos, de fato, possam contribuir com a melhoria da saúde dele, da sua esposa, da sua sogra. Bem como alcança também, Senhor, o pastor Hidalgo, a sua família também, a Sandra, que também carece da tua atenção. Mas em querido, fala conosco, fala através de nós, é minha oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Pastor Davidson, fique à vontade aí para poder então iniciar né, as atividades. Isso, então, estamos aqui com o texto na tela. Nós estamos aqui na apostila, né? Se você ainda não pegou a sua apostila, é só você pedir o PDF ao pastor Aderson, com todo o conteúdo da nossa série de estudos sobre a introdução ao livro do Apocalipse. E hoje estamos na parte 3, do capítulo 3 do nosso PDF, da nossa apostila. Questões de interpretação, texto simbólico ou literal. Vamos falar um pouco sobre isso. Algumas questões de identificarmos né, um o modo como podemos identificar o texto simbólico ou literal, e logo após é, essa parte, que deve durar todo o conteúdo de hoje, então vamos na, no, na próxima etapa finalmente entrar na, em todos os símbolos que aparecem no livro do Apocalipse, tá bom? Aí sim vai nos ajudar a compreender a todos os meandros do que o texto nos fala, mas todo esse caminho até agora ele é um caminho introdutório e é importante fazermos para que esteja bastante claro para nós todo o conteúdo do livro do Apocalipse, como nós já lemos, e né? estamos agora acompanhando. Então, como que a gente pode interpretar, não é? quanto um texto saber quanto um texto é simbólico ou é literal? Nós já vimos aqui nas aulas anteriores sobre a literatura apocalíptica. Vimos que esse tipo de literatura, por ser um gênero literário do mundo antigo, ele tem também algumas características. Tem é, algumas características que são bem típicas desse desse tipo literário, né, Que é o apocalíptico. Bom, vamos então seguir aqui. Este é um dos maiores dilemas que envolve o estudo bíblico, ou seja, saber né, o que é literal e o que é simbólico. Encontramos ambos os casos dentro das escrituras. Então o problema se torna maior. Como discernir o literal do simbólico? Como saber né, o, quando um texto está sendo literal, eu preciso interpretá-lo literalmente, ou quando ele está sendo simbólico apenas. Tal tarefa nem sempre é fácil. Muitas vezes é difícil, em algumas situações parece até impossível, a não ser que tenhamos uma iluminação divina especial. Né? Então, é, sempre que vamos estudar a Bíblia, é bom termos essa, essa vida de oração junto né? orarmos junto, clamarmos a Deus. Por isso que em todas as nossas lives aqui, o pastor Aderson começa orando e eu termino orando. Porque é importante estarmos buscando o discernimento espiritual, mesmo que seja um estudo bíblico um pouco mais técnico, né? como às vezes a gente faz aqui. Muito bem. A história de Adão e Eva é literal ou simbólica? Essa é uma questão que os especialistas ainda é, querem discutir. É, para mim, tá, já está resolvido isso, né? para a maioria de nós, já está resolvido. A história de Adão e Eva, lá no Éden, era literal. O próprio Jesus mostrou que era literal. Né? Mas ainda há discussão no campo acadêmico, né? de pessoas que não estão plenamente satisfeitas apenas com essa percepção. Tais personagens são reais ou fictícios? O profeta Jonas foi mesmo engolido por um peixe ou trata-se de uma parábola? Aqui também é muito claro para mim, de que foi um, um fato literal também. Mas, assim como a Adão e Eva, né, que alguns especialistas querem dizer que é apenas uma novela antiga, né, novela no sentido literário, né não novela da Globo outra da Record. Né? Se bem que na Record teve também novela, a novela da Record com a Adão e Eva. Né? Se bem que ah. também teve lá a Adão e Eva, novela deles, coisa e tal. Mas o fato é que, quando os especialistas em literatura falam que lá no Éden, Adão numa novela, é, se referia aqui a novela literária, né? é, é, ou seja, uma obra de ficção, simbólica, portanto. E o mesmo dizem sobre Jonas, o profeta Jonas, quando ele foi engolido pelo grande peixe. Mas para nós é muito tranquilo entender de que tudo foi literal tanto Jonas quanto Adão e Eva, e portanto nós aceitamos por fé. Bom, entendemos como literais ambos os casos, uma vez que o próprio Jesus citou a história de Jonas como fato e Paulo citou Adão e Eva da mesma forma. Contudo, isso não convence aqueles que veem toda a Bíblia como algo figurativo. Se todo o conteúdo bíblico for simbólico, então se anula o seu aspecto concreto. A Bíblia então seria Comparável a qualquer obra de ficção. E o cristianismo seria lendário também, seria uma lenda. Não é? O que de fato não é. Né? Nós estamos é, nós temos é, experiências com Deus todos os dias. Cristo está vivo, ele fala conosco, ele trata conosco. Então não pode ser uma lenda. não é? Para mim é impossível conceber que o cristianismo seja uma lenda. Não é por isso que nós entendemos é, certas passagens que são mais difíceis de engolir, não é? Mas como com realmente literais e fazemos isso por fé. É? Por outro lado, se todo o seu conteúdo, o conteúdo da Bíblia, se todo esse conteúdo bíblico for considerado literal, então muitas passagens se tornarão inexplicáveis ou absurdas até, por exemplo. Jesus disse, né, quem come da minha carne, do meu, bebe do meu sangue, tem a vida eterna. Em João 6, 54. Ué, mas como assim? Não é? Será que Jesus estava pregando o canibalismo aqui? Eu preciso ser um canibal, tipo Heribal, né? Aquele psicopata canibal para poder alcançar a vida eterna? Não, claro que não. É um absurdo pensar isso logicamente Jesus estava utilizando uma linguagem simbólica aqui, né? Ele estava usando a metonímia para poder fazer referência ao seu corpo e ao seu sangue, né? Como como sendo é, aqueles elementos que ele entregou na cruz, né? Que é muito concreto, foi muito concreto para ele quando ele se entregou, entregou a própria vida na cruz. Para alcançar a vitória, né? Nos alcançar a bênção, mais do que a vitória, a salvação, propriamente. Né? Então, ele disse, né? Quem come na minha casa, meu sangue, logicamente, como uma linguagem figurada, uma metonímia. Muitos dos seus ouvintes o interpretaram literalmente, e o resultado foi o escândalo. Veja só como está aqui em João 6, 52. Olha o escândalo do que aconteceu, né? Disputavam, pois, os judeus entre si, alguns judeus que estavam ouvindo Jesus falar isso, né? Esses judeus disputavam entre si, dizendo: como os pode dar este a sua carne a comer? Por quê? Porque a primeira interpretação popular que esses judeus fizeram foi uma interpretação literal, de uma passagem que não foi feita para ser literal. Aqui, claro, aqui a linguagem é simbólica, né? Então veja a importância de você entender simbolicamente o que é simbólico e literalmente o que é literal. Isso, nos, isso nos, nos remete também ao primeiro princípio da hermenêutica, um princípio muito importante, que é você interpretar sempre que o texto é, apresentar de modo natural. Nem sempre o modo natural para o texto, para você interpretar, nem sempre o modo natural é o literal. Embora seja, na maioria das vezes, dependendo do gênero literário que você estiver estudando a Bíblia, né? na maioria das vezes vai ser literal mesmo. Mas é, você precisa buscar o gênero literário, buscar compreender é, é, o que se trata ali, para quando é, aparecer uma linguagem simbólica como essa, você não cometer o erro dos judeus do passado, né? que interpretaram aqui no versículo 52. Ficaram escandalizados porque interpretaram literalmente o que Jesus quis dizer. Né? Bom, da mesma forma, quando Jesus disse que Nicodemos precisava nascer de novo, aquele doutor da lei tomou suas palavras também de modo literal, o que é bastante interessante a gente perceber, porque Nicodemos não era um popular, ele não era qualquer um. Ele era um homem letrado, era um homem acostumado com figura de linguagem. Ele conhecia a literatura judaica antiga, né? Porque era a literatura da sua própria tradição, da sua própria, do seu próprio povo, né? E era muito comum ter figuras de linguagem. Então, o que levou Nicodemus a ficar tão é, é, escandalizado assim, né? Quando Jesus disse de que precisava nascer de novo, ele não percebeu, apesar de todo o seu instrumental teórico. Ele não conseguiu perceber que também era uma linguagem figurada ali, que ele estava falando de modo cifrado. Não é? Bom, o mesmo entendimento foi aplicado sobre derrubar o templo e reconstruí-lo em três dias. Outros doutores da lei também não conseguiram entender que ele estava falando simbolicamente, interpretaram de modo literal. Um deles até disse: Olha, nosso pai Abraão. Aliás, é, o rei Salomão né, levou tantos anos para construir esse templo e você vai é, reconstru... é, destruí-lo e reconstruí-lo em três dias, é levar de modo literal. Né? Então, precisamos de discernimento para não cair no mesmo erro desses é, judeus do passado, especialmente nós hoje que estamos em situação de distanciamento do texto. Distanciamento, como eu já disse aqui nas aulas anteriores, distanciamento linguístico, distanciamento histórico e cultural. Então, a gente precisa ter mais cuidados ainda, porque se o povo que estava na mesma cultura, na mesma língua, no mesmo contexto histórico, não era no mesmo país, inclusive, e teve dificuldade para entender, que dirá a gente, com todo esse distanciamento. Da cultura bíblica. Não é? Então precisamos ter muito mais cuidado para não cometer erros como esses. Muitas vezes é a falta de fé que faz com que algumas pessoas considerem como simbólico o um texto que na verdade é literal e que é literariamente literal. Não é? Então, porque é difícil entender Adão e Eva, ou então Jonas sendo engolido pelo peixe, ou então. Deus libertando o povo do cativeiro egípcio, lá no Antigo Testamento, em Êxodo. Então, muita gente quer alegorizar por falta de fé. Mas o texto não aponta em momento algum essas passagens como sendo é, figurativas, entendeu? Então, se é literal, interprete literalmente. Por exemplo, a ressurreição de Cristo pode ser tão inacreditável para alguns que podem acabar considerando-a um símbolo. De fato, algumas seitas na história da igreja começaram a alegorizar a própria ressurreição de Cristo, até o próprio corpo de Cristo. Existe uma seita que até hoje ela fala sobre isso e ela é muito presente até na nossa cultura aqui no Brasil. Esse povo diz que a ressurreição de Cristo não foi corpórea. E isso é um problema muito sério né, em termos de fé bíblica. Você não pode. É, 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 tirar não é, do texto bíblico essa informação muito importante de que a ressurreição, de fato, ela foi corpórea, foi concreta, foi real, tá bom? Você alegorizar isso é simplesmente dar aso à sua falta de fé. Bom, encontramos na Bíblia diversas situações que envolvem o literalismo e o simbolismo também, tá? Então temos aqui ó, algumas questões importantes que precisamos levar em conta. Né? Primeiro, texto literal. Tem aqui uma situação então de texto literal e de texto simbólico. E às vezes acontece, acontece também de haver um intercâmbio entre esses essas duas formas de texto. O texto ele pode ser literal e simbólico alternadamente, tá bom? Mas vamos vamos por parte aqui. Primeiro, texto literal. É aquele que se refere a fatos. São histórias ou profecias. Se desconsiderarmos o seu caráter literal, estaremos então anulando as palavras do próprio Deus. Por exemplo, a crucificação de Jesus está relatada em um texto literal, em Mateus 27. Né? Então, é sempre importante lembrarmos de que a literalidade do texto ela precisa ser levada em conta na interpretação quando é natural para a leitura do texto. Agora, quando não é natural você levar de modo literal, aí sim você vai tentar é, compreender o texto no nível simbólico, tá bom? Mas vamos seguir aqui, ó. O texto simbólico é aquele que utiliza a linguagem figurada. Por exemplo, a parábola do filho pródigo, de Lucas 15, né? É um exemplo. Aliás, qualquer parábola que Jesus contou não eram histórias reais, tá? eram histórias ficcionais, eram ficção. Todas as parábolas, sem exceção, até mesmo a do Rico e o Lázaro, que alguns ficam discutindo se foi parábola, se foi uma história real. Não, era parábola, para mim está muito claro isso, era tudo uma história inventada para ilustrar situações espirituais reais entendeu? Então, por exemplo, é, é como a novela de, de antigamente, né? Se cria a história da parábola, aquela história, história ilustrava uma realidade espiritual, então cabe àquele que está recebendo a história da palavra, compreender essa história de modo é, a fazer sentido e pegar, pegando ali o, o seu ensino principal, essa é a melhor maneira de interpretar uma palavra, não ficar apegado a detalhes, mas entender qual é o ensino principal do texto e, então, de fato, interpretá-lo a partir desse ensino principal. O termo ele pode ser literal e simbólico alternadamente né? alternadamente, ou seja, em uma, em uma situação, ele simboliza. Alguma coisa é simbólico, em outra situação, a mesma palavra, em outro contexto, pode ser literal, tá? É o que a gente vai ver aqui, então. Uma palavra pode ser usada literalmente em uma passagem bíblica e como símbolo em outra passagem bíblica. Por exemplo, as estrelas do Salmo 8, versículo 3, são literais. Vamos ver aqui o Salmo 8, versículo 3. Quando vejo os teus céus obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste. Aqui é a criação mesmo, né? Então é literal, aqui não é simbólico, é literal. Em Apocalipse 1.20, que a gente já está dentro do nosso escopo de interpretação, né? Apocalipse 1.20, o mistério das sete estrelas que viste na minha destra e nos sete castiçais, aqui ó, as sete estrelas são os anjos das sete igrejas. Aqui, naturalmente, o texto diz que ele é simbólico. O próprio versículo está dando a chave interpretativa para percebermos que essas estrelas aqui não são literais, são simbólicas. Elas representam o quê? Os sete anjos das sete igrejas. Cada anjo dentro de uma igreja, entendeu? Então, olha que interessante. A própria passagem já nos fez o favor de nos assinalar de que é simbólico agora nem sempre as passagens bíblicas né, em todos os textos vamos fazer essa gentileza de mostrar que o sentido é simbólico então vai depender da sua da, do seu estudo do seu esforço para poder perceber ah, quando é simbólico e quando não é quando não está muito claro no texto tá bom bom as estrelas aqui no Apocalipse são simbólicas elas representam os anjos Apocalipse 9.1, também uma outra passagem dentro do nosso poço, né, do nosso escopo de trabalho aqui. Vamos ver aqui. E o quinto o anjo tocou a sua trombeta e vi também uma estrela que do céu caiu na terra. E foi lhe dada a chave do poço do abismo. Aqui já é diferente, ó. A estrela é simbólica e parece representar uma pessoa ou um anjo. Mas por que, que é diferente? Porque ela. Aqui não tem um elemento muito claro identificando de que é simbólica, tá? Parece até literal, né? Porque a gente vê lá a estrela caindo do céu, mas, assim, do ponto de vista físico, nem faz muito sentido, é impossível uma estrela, esse monte de estrela cair do céu, entendeu? É simbólico. Mas, ainda assim, não está muito claro para quem não tem ainda essa percepção muito, muito prática, não é? Do que seria de fato as estrelas caindo. Isso é, isso é simbólico, naturalmente. Né? Em Apocalipse 8, de 10 a 12, a estrela pode ser simbólica ou literal. E caiu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas. Parece ser simbólico por causa desse fator é, físico né, que a gente descreveu aqui. Uma estrela não cai na Terra, né? ela é muito grande. E o nome da estrela era absinto e a terça parte das águas tornou-se absinto e muitos homens morreram das águas porque se tornaram amargas. E ainda mais quando faz referência às águas amargas aqui, né, a gente também percebe uma referência bíblica às águas amargas de Mara, não é? E quando Moisés ali foi usado por Deus para tornar as águas doces. É, e o quarto anjo tocou a sua trombeta e foi ferida a terça parte do sol e a terça parte da lua e a terça parte das estrelas para que a terça parte delas se escurecesse e a terça parte do dia não brilhasse, e semelhantemente à noite. Então, aqui nessa, nesse versículo 12, a gente já percebe aqui que há uma marca de literalidade. Aqui fala do escurecimento do sol, da lua e das estrelas. Aqui, aqui não é absurdo pensar de modo literal, entendeu? No versículo anterior é da estrela que cai e torna as águas amargas. Né? Aqui há é elementos que são é, sim, é, mais claramente simbólicos até. Né? Agora, esse versículo 12 é uma tupiedade. Aqui a gente não sabe se continua sendo simbólico, como no versículo anterior, ou se tem literalidade, porque aqui existe um fenômeno natural até e bastante comum, né, se não fosse esse contexto apocalíptico aqui, de final dos tempos, de juízo final, enfim. Né? Então aqui há uma marca de literalidade no versículo 12, mais. Porque, na verdade essa é de versículo 12, a marca de, de literalidade, ela pode trazer alguma dúvida, mas os versículos 10 e 11 é bastante claro de que é simbólico, tá bom? Nesse caso não podemos afirmar com certeza. Vemos, portanto, que uma palavra pode ser usada de várias formas na Bíblia. Isso mostra que não podemos criar uma regra e achar que toda estrela da Bíblia seja um símbolo, tá? também não. Assim como nem toda estrela na Bíblia é um símbolo, também em outras passagens nem sempre o leão vai se referir a Cristo, que é o leão de Judá. O próprio, o próprio animal o leão, né? ele foi usado também para em outro contexto se referir a Satanás. Né? É o que a gente vai ver também agora aqui no próximo tópico. Olha só, às vezes acontece, acontece de um texto literal ele ser, é literal e simbólico simultaneamente, ou seja, ao mesmo tempo. Claro, em passagens diferentes, não é? mas ao mesmo tempo. Numa passagem sendo literal e outra sendo simbólica. A história de Abraão é literal. O povo de Israel está aí para comprovar isso. Aliás, aqui é simultaneamente no mesmo texto, né? eu acabei me confundindo aqui. Então, olha só: a história de Abraão é literal. O povo de Israel está aí para comprovar isso e aquele episódio de Abraão levando Isaac para ser sacrificado é também um episódio literal. É o que na, no contexto judaico, né, da cultura judaica, chama-se a de Isaac, ou seja, o quase-sacrifício de Isaac. Esse quase-sacrifício foi literal. Ele realmente quase foi sacrificado por Abraão se Deus não tivesse... Mandado parar tudo ali naquele momento. Né? Foi de fato um, um fato histórico. Mas, ao mesmo tempo, ele pode também ser usado de alegoria para representar algumas realidades espirituais. Né? Aqui a gente começa a entrar no campo também da tipologia bíblica, quanto essa passagem aqui do, da quietade de Isaac, o quase sacrifício de Isaac, em Gênesis capítulo 22. A gente vai perceber aqui que há também o um campo simbólico a ser explorado, apesar do fato é, ter sido real, né? ter sido literal. Então, Abraão, aqui, ele pode representar o próprio Deus, por causa da figura paterna representada por Abraão, ele sendo o pai da fé, o pai do povo judeu, né? ele sendo, portanto, esse amigo de Deus que ele então estava muito atrelado a essa figura divina. Então, nessa representação, tá? Do quase-sacrifício de Isaac, Abraão representa o próprio Deus. Isaac, ele não representa, ele não representa Cristo não, tá? Isaac, ele pode ser visto como símbolo da igreja. Por quê? Porque para Isaac representar Cristo, ele teria que ser sacrificado, literalmente, e não foi. Não foi. Aquele foi o teste que Deus fez com Abraão. Então, Isaac, porque ele foi, é, ele foi testado, né, e, e quase estava sendo sacrificado, mas não foi, ele representa a igreja, que recebe a bênção do sacrifício do cordeiro, nessa de, dessa situação de substituição. Então, Cristo, quando foi sacrificado no lugar da igreja de cada um de nós, nos substituiu na cruz. Era para cada um de nós estar ali naquela cruz, né? mas Cristo nos substituiu. Então, é, é, essa, essa doutrina da substituição ela pode ser representada aqui na, nessa passagem de Gênesis 22, que é da de Isaac. Então, Isaac representa a igreja que mansamente seria sacrificada, mas na hora H foi substituída pelo cordeiro, que agora a gente já sabe aqui que o sacrifício do cordeiro, preso nos arbustos da montanha, pode representar a crucificação de Cristo. Então há essa, essa expansão alegórica para entendermos então que Abraão representa Deus, Isaac é a igreja que recebeu né, o sacrifício de Cristo de modo substitutivo, e o próprio cordeiro representa Cristo. E é interessante que o cordeiro estava preso nos arbustos. Esses arbustos aqui, que estavam prendendo o cordeiro, representam a cruz, representam um o madeiro, né, porque o arbusto é de madeira, né, de, a árvore é de madeira. Então, representa ali os arbustos, representa ali a madeira da cruz. Representa o madeiro, o que estava segurando o cordeiro até que ele fosse sacrificado. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom. Aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Então, veja a riqueza: quando a gente pega até mesmo o um texto literal, no seu sentido mais é, é, corriqueiro, o né? mais simples possível, e agora a gente reveste esse fato real é, de uma camada simbólica, alegórica, é, no caso aqui também tipológica, né? mostrando que Abraão, Isaac e o cordeiro sacrificado eles são tipos. Que representam os seus antítipos. Né? É, então, Abraão representando Deus como antítipo dele, é, Isaac representando a igreja como a, a antítipo né, de Isaac, e o cordeiro representando Cristo, e Cristo é o antítipo, então, do cordeiro sacrificado. tá bom? Então, esse assim, o texto literal, pode ter uma aplicação simbólica. Desse modo, podemos ver inúmeros fatos no Antigo Testamento. É possível uma visão simbólica, numa visão simbólica, extrair-lhes as lições sem negar-lhes o um aspecto literal. O batismo e a ceia mencionados na Bíblia também são literais e, ao mesmo tempo, são simbólicos. São fatos ocorridos, né? tanto o batismo quanto a ceia do Senhor, mas sempre representando uma realidade espiritual. E esse é o um campo simbólico que traz é, riqueza na compreensão de uma passagem. Então nós estamos estudando aqui o um texto que é só literal, o um texto que é, pode ser só simbólico, uma palavra ou termo que pode ser literal e simbólico alternadamente em textos diferentes. Uma palavra pode ser literal no texto, na passagem. E essa mesma palavra pode ser simbólica em outra passagem, tá? De modo, é, é de modo alternado. E acabamos de ver agora também o fenômeno de um texto que é literal e simbólico simultaneamente na mesma passagem. Ou seja, é uma forma de você fazer uma leitura que seja um pouco mais rica quando o texto é propriamente literal. Mas quando você reveste a interpretação de uma camada simbólica você tem um enriquecimento maior do que o texto quer dizer, tá bom? Claro que tem que ter cuidado para quando você fizer essa camada de leitura simbólica no texto que é literal tem que ter cuidado, né, Para você não exagerar. Mas é, quando você retém o cuidado você consegue então extrair uma riqueza maior quando o texto permite né, essa camada simbólica na sua interpretação. Tem também aqui uma questão de um símbolo que tenha mais de um sentido alternadamente. Aqui também é um pouco mais complexo, né? Alguns termos, quando usados como símbolos, podem ter um sentido em um texto e sentido diferente ou até contrário em outra passagem. Tá? É o, é o é o caso aqui da palavra leão, com a cabeça simplificando antes. Então, o leão representa a Cristo em o um texto. No caso aqui, Apocalipse 5, 5. Né? Vamos lá para a passagem. Apocalipse, capítulo 5, versículo 5. E disse muitos anciãos, não chores, eis aqui o leão da tribo de Judá. A raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus sete selos. Então, olha que o leão, botaram até com letra maiúscula, né? Para potencializar esse leão, porque ele representa Cristo, tá? Então, aqui representa Cristo. Agora, em 1 Pedro 5,8, ele representa Satanás, olha só. Sede sóbrios vigiai porque o diabo o vosso adversário anda em ter redor como leão aqui olha, tá representando tem até esse como aqui né que é que é, traz essa ideia de conformidade ou seja com algo que parece alguma coisa aqui que é parecido lembra alguma coisa é né, uma comparação portanto então Cristo ele é, é, é ali o texto de Apocalipse mostrou metaforicamente de que ele propriamente é o leão, o leão com L maiúsculo. E aqui o leão é com L minúsculo, e o texto diz que ele tem apenas uma característica do leão. Não o leão como rei, como realeza, como poder, aquela figura imponente, aquela figura de poder do né, reino animal. Não, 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 nada disso aqui se aplica a Satanás. Aqui é o único aspecto do leão que é aplicado a Satanás, é o aspecto ele ficar andando em da presa, de ele ficar andando assim, atento, e com a presa, deu, o primeiro vacilo, o primeiro mole, o leão ataca. Né? Essa é a única característica do leão que Pedro aqui faz referência aplicando a Satanás, tá? Mas, propriamente, o leão ele é o, propriamente o Senhor Jesus, porque ele reúne todas as características simbólicas do leão, ao contrário de Satanás, que não reúne todas, mas é apenas um aspecto da sua personalidade que está sendo ilustrada aqui com a figura do leão, né? Muito bem, voltando, portanto, o um outro exemplo também é a estrela da manhã, a estrela da alva, né? Que representa Cristo, é o um texto Apocalipse 22, 16, Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas nas igrejas, eu sou a raiz e a geração de Davi, essa figura da Estrela da alva aplicada a Cristo, mas aplicada simbolicamente a Satanás, né? Como caíste desde o céu, ó Lúcifer, aqui na CF aparece Lúcifer, o que, ó, filho da alva, como foste cortado por terra, tu que debilitavas as nações. Aqui a palavra Lúcifer, ela está. É, nessa versão da Bíblia. Mas no original em hebraico, a palavra Lúcifer não aparece. Por quê? Porque Lúcifer é uma palavra latina. É lute, que é luz, né? e fer, portador de luz. Então, Lutz é lute né? portador de luz. É a palavra latina, então não tem porquê está em Isaías 14. Ela está nessa versão que eu estou usando aqui, mas olha só, eu vou abrir aqui outra versão. Na própria Almeida, revista atualizada, vamos abrir aqui, Isaías 14, versículo 12. Aqui, ó, olha só: como caixa do céu, ó estrela da manhã, está na revista e atualizada. E, de fato, é assim que aparece no original em hebraico. Vamos dar uma olhadinha aqui, já que estamos, fizemos essa paradinha né, para poder entender aqui, ó. Com o cais do céu, estrela da manhã. Então, a palavra é Heilel, Heilel, em hebraico. É aquele que brilha, a estela da manhã, que também, simbolicamente, se refere aqui, também aparece Lúcifer, né? Mas é uma representação posterior, tá bom? Aqui, a primeira referência a Isaías 14, é o rei da Babilônia, é a primeira referência, referência, e também pode acontecer de simbolicamente se referir a Satanás, né? figuradamente. Tá? Rei Léo descrevendo aqui o rei da Babilônia, propriamente. Eu, particularmente, é, eu acho que pode ser, é, primariamente, né, a interpretação como esse rei da Babilônia, e o modo exagerado como ele também se coloca né, diante de Deus. Mas, enfim, sendo apenas um rei humano, sendo uma referência simbólica a Satanás, o fato é que se você levar em conta a representação simbólica a Satanás dessa passagem, se você for levar em conta a mesma imagem da estrela da manhã, é aplicada em Apocalipse a Cristo e aqui em Isaías 14, 12, a Satanás. Tá? Então, é o caso aqui de um símbolo, o mesmo símbolo. Que tem mais de um sentido alternadamente, em passagens diferentes, é claro. Né? Então, não temos nisso nenhuma confusão. O um símbolo é usado na Bíblia como um recurso didático, e não de forma mística, como se fosse aquele é, animal, é, como se aquele animal estivesse consagrado para representar sempre determinada pessoa. Né? No caso do leão, aqui. Não podemos, portanto, fazer uma regra. Cada texto pode apresentar uma situação diferente. Existem, porém, elementos na literatura ou na tradição judaica que nos permitem enxergar algumas, alguns padrões de simbologia, conforme veremos na sequência que deixaremos para a próxima semana. Tá bom? Na próxima quarta-feira, se Deus permitir, vamos começar a ver, então no próprio Apocalipse, elementos da literatura e da tradição judaica que nos ajudam a compreender as figuras que aparecem em abundância no livro do Apocalipse, tá bom? Então, vamos retomar aqui, apenas para a gente poder deixar mais didática a nossa participação e depois dessa retomada didática aqui, vamos é, partir para, os momentos, para o momento de perguntas e respostas. Então vimos hoje que o texto pode ser literal, pode ser também outra passagem, um texto simbólico para a interpretação simbólica. O termo, uma, o termo, ou seja, uma palavra, ele pode ser tanto literal e quanto simbólico também de modo alternado, ou seja, numa passagem aquela palavra pode ser interpretada literalmente, deve ser interpretada literalmente, né? porque é natural para o texto que seja interpretado assim. Mas em outra passagem, a mesma palavra tem um sentido diferente, que no caso aqui é possível que seja simbólico, tá bom? Então você precisa estar atento para perceber se é literal ou simbólico, já que esse fenômeno pode acontecer. Também pode acontecer de um texto inteiro ser literal e simbólico simultaneamente, ou seja, ao mesmo tempo. É o caso aqui que nós vimos na história do quase-sacrifício de Isaac, que ele tem elemento, que ele é propriamente literal, mas tem também elementos simbólicos nele, tá bom? E por fim, vimos aqui símbolo com mais de um sentido alternadamente, ou seja, o mesmo símbolo, no caso aqui o leão, o animal leão, né? Que é metaforicamente aplicado a Cristo e também a Satanás, e vimos também aqui o título, Estrela da Alva, que também pode ser alternadamente aplicado tanto a Cristo quanto também a Satanás. Tá bom? É o que vimos aqui. Para a semana que vem, vamos retomar aqui agora, de fato, entrar de cabeça no livro do Apocalipse. Tá bom? Joia, temos uma pergunta aqui da nossa irmã Nils. Essa pergunta, se não estou equivocado. Ela tem base lá em Apocalipse 6 e também em Marcos 13, onde é citado lá a respeito das estrelas, né? é, quando, quando o Messias disse que as estrelas iriam cair do céu. E ela pergunta, é o sentido figurado? Sim, de fato, é, é um sentido simbólico. Como eu expliquei, é fisicamente impossível uma estrela literalmente cair na Terra. Se apenas uma estrela caísse na Terra, acabaria com a Terra inteira. É como uma carreta, né, passando e arrastando uma moto, um carro, um Fusca, né? Ela, a carreta sozinha destrói o Fusca inteiro, a moto inteira, Não sobra nada, né? Então, uma única estrela caindo na Terra acabaria com a Terra. Não, é impossível várias estrelas caírem do céu para a Terra. Então o fator aqui é que é, é, é mais claro para a gente que seja simbólico, tá? E o que que simboliza? Sofrimento, juízo, né? Portanto a ira de Deus já é, é, esmacando os ímpios na Terra. Por causa da, da impiedade, né? da crescente impiedade na Terra, como aconteceu na época do Dilúvio, e ainda acontece hoje, infelizmente. Né? A gente vê a Terra, o mundo inteiro, caminhando cada vez mais para a destruição. E o, o que de fato está no Apocalipse, embora tenha muitos elementos simbólicos ali, mas o fato é o juízo divino realmente atingindo os ímpios, né? E, e a grande tribulação parece ser literal, real, embora alguns elementos descritivos da grande tribulação sejam simbólicos, né? Mas o fato em si da grande tribulação vai ser real. E isso assusta, entendeu? Assusta quem estiver vivo na época. Aí vem aquela discussão escatológica, se a igreja passa ou não passa pela tribulação, eu tenho cá as minhas opiniões, mas vamos lá. Eu acho que eu consegui é, passar para a nossa irmã Nilce a resposta de que, de fato, estrela caindo do céu na terra é figurado, tá bom? No máximo, o que pode acontecer é Saraiva cair na terra, Saraiva de fogo, como já aconteceu lá em Sodoma e Gomorra, né? é, é, enfim, né? juízos assim, aí, ok, é literal, Agora, a estrela caindo no céu, do céu na terra, uma única estrela arrasaria a terra inteira. É, é literalmente impossível ser assim. Entendeu? João, e aí, na verdade, com essa questão é muito importante para a gente também compreender como interpretar. Não, é. não somente o livro de Apocalipse, mas também, como você falou, citou, né, a questão das parábolas mencionadas por Jesus alguns outros textos ou mais outras parábolas que também aparecem no Antigo Testamento, né? Então a gente precisa estar tá, tá, tá muito atento com, com com os sentidos ali, se é sentido literal, se é sentido é, não, não literal. Figurado. Figurado. É, existe, figurado. É. existe até fábula no Antigo Testamento. Tem A passagem lá que conta a fábula do, das árvores que conversam entre si, é uma fábula, entendeu? Aplicando elementos humanos a seres inanimados. Né? Então, é bem interessante quando você entende a riqueza da linguagem figurada na Bíblia. É né? um estudo muito interessante. Inclusive, eu dou aula disso no seminário, né? que é Hermenêutica. É, é, tem um livro interessantíssimo que eu quero indicar. É o livro Entendes o que Leis. Ele nos ensina, nos ajuda a compreender é, a Bíblia dentro dos seus gêneros literários, inclusive dando lá a fórmula de interpretação para cada gênero literário. Então é interessantíssimo o livro, vale a pena você conhecer. Né? O livro Entendes o que Leis, publicado por Edições Vida Nova. Se não me engano, o autor é Gordon Fee. É muito interessante. Deixa eu já ouvi falar sobre esse livro. Bom, a, a Nilce agradece, ela foi, diz aqui foi muito bem explicado. Eu não sei se mais algum irmão ou amigo tem aí alguma pergunta a ser realizada. E também, né, vale mencionar, se você ainda não recebeu sua apostila, eu enviei para algumas pessoas, mas talvez alguém não tenha recebido aí a sua apostila. Me chama lá no privado, pastor Aderson, pode me enviar a apostila, que eu vou enviar para você para que você acompanhe, para que você também é, tenha a oportunidade de colocar as suas perguntas, as suas dúvidas com o intuito de esclarecê la tá bom? Semana que vem, então, retornaremos, se Deus assim permitir, né? O pastor Dércio aqui está falando, mestre Dércio, é sempre um prazer ouvir suas explanações, é a verdade. Aí deixa eu... Deixa eu... É, tornar público ou uma conversa de bastidores, né? Ele está sempre te elogiando, está sempre exaltando aí é, o seu a sua forma de compartilhar o conhecimento que Deus tem te permitido conosco. Isso aí realmente é de suma importância e nós só temos a agradecer a Deus. Filhos, vamos então encerrar. Se não tem mais perguntas, vamos encerrar. Quero agradecer a cada um de vocês aí pela audiência, né? É... Show, show, Nilce, show, show, fique à vontade aí, ok? Para compartilhar, para falar, né? Que realmente tem sido muito bom, muito, muito bom, muito agregador, também é, conhecimento e esclarecimento, né? Para a gente entender as verdades contidas na palavra de Deus. Vou convidar, então, nosso querido amigo Pastor Davidson que faça as suas considerações finais. Pelo visto, na próxima semana vai ter algo um pouquinho mais profundo do que foi hoje, né? Então, é, vale a pena estar conosco na próxima quarta-feira e depois Pastor Davidson, por gentileza, faça a oração final, tá bom? Ana, exaltamos pelo privilégio que tivemos de dar a tua palavra nesse momento, pedimos a tua graça, a tua misericórdia, pedimos a ti então a tua graça, a tua bênção, a tua cura aos enfermos, a minha família aqui, que sejamos preservados pelo teu poder e a, a, ao enfrentarmos, ó oh, pai, essa situação agora de infecção por covid, pedimos a tua misericórdia sobre nós, sobre o Pastor Idauro, a sua família também, sobre os enfermos da tua casa, pedimos a tua graça e a tua misericórdia sobre cada um de nós. Então, também agradecemos a ti pelo privilégio que tivemos de ter contato com a tua palavra no dia de hoje. Nos dá a tua bênção a cada um de nós, ao pastor à sua família, a todos os irmãos da Igreja Congregacional de Aracruz, ao pastor Décio Moraes. Nossa irmã Nilce também, que seja, sejamos todos abençoados por ti. É como clamamos a Ti em nome de Jesus, hoje para sempre. Amém e amém. Tchau, tchau a todos. Deus abençoe. Shalom. Oh, shalom a todos. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é sua participação. Entre em contato comigo. Compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pinon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.